Presidente Marcelo Santos, muito obrigada. Deputados presentes, deputadas, imprensa presente, nossos jovens que estão aqui, estavam aqui, vou dar uma entrevista agora para eles. Quero comentar os técnicos dessa casa com muito prazer, com muito respeito, com muita admiração. Vários assuntos me trazem aqui. A questão da pesca, deputado Zé Esmeraldo acabou de falar, eu quero ratificar e quero dar os parabéns à bancada federal. A bancada federal hoje, no Bom Dia, fez assim, uma manifestação, o senador Ricardo, deputado Lelo, acredito que toda a bancada está imbuída desse assunto. Esse assunto é um assunto que a gente pode fazer aqui audiência pública, vamos fazer. Deputada Janete ontem já colocou na agenda para que nós façamos a audiência pública, mas esse assunto é um assunto que não é só da Assembleia, de todos nós, da sociedade organizada, porque nós não podemos, de forma nenhuma, aceitar essa medida que foi agora, depois de 2 anos, ela foi colocada em vigor pelo atual ministro do Meio Ambiente. Uma aberração. Portanto, a nossa indignação continua e eu quero parabenizar a bancada federal e quero pedir à bancada federal, não só no meu nome, mas no nome dos capixabas, que não permita que essa resolução seja realmente, que ela continue em vigor. Tem que sofrer reparo, tem que discutir com o segmento. Mas quero dizer hoje que nós vamos fazer a 9ª abertura da semana consagrada à FECAGE. A FECAGE é a nossa Federação Capixaba dos Jovens Empreendedores do Estado do Espírito Santo. É um segmento que se organizou. Hoje, nós temos muitos empresários jovens que estão aí no caminho certo, no caminho do desenvolvimento. Portanto, eu quero convidar a todos que virão, todos que poderão, todos que estão dentro da FECAGE e fora da FECAGE, os jovens empreendedores, todos do Estado do Espírito Santo, para estarem aqui a partir das 18h30, que nós vamos dar, abrir né, a nossa discussão. É uma semana inteira, vamos abrir aqui na Assembleia, como sempre fazemos. A FECAGE é o associativismo jovem. Temos o objetivo de formar líderes através das entidades jovens que são federados dentro da nossa Federação Capixaba de Jovens Empreendedores. Portanto, todos estão convidados e eu volto a falar sobre isso. Muito obrigada.